starting to doubt. We will find our way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that. We didn't end it for good reason, still I'm hoping we'll be meeting soon. Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui pro canal, né? E a gente tá de saída, a gente vai levar os meninos pra escola. Temos nova rotina por aqui. Não comentei com vocês, mas eu consegui trocar o Gael de horário, né? Antes era de manhã, agora ele tá à tarde. Hoje é o segundo dia, né, que ele tá indo à tarde. E a gente tá, vai deixar eles na escola agora. Agora ficou os dois, né, no período da tarde. Então a gente vai deixar ele na escola. E de lá, nós vamos lá no centro, que eu preciso comprar algumas coisas. E eu vou mostrando pra vocês. Tudo que eu for fazendo aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem de acompanhar esse vídeo. Já deixe seu joinha aí pra mim, que é muito importante aqui na divulgação do vídeo, na divulgação do canal. E se inscreva também, se você não for inscrito, e venha fazer parte aqui da nossa família. Então, bora lá pro vídeo. E o Baby está aqui, olha só o Baby, todo na roupa da Nike, até o tênis é da Nike, né, Gael? Uhum. Eu ia colocar outro tênis dele, só que aí, gente, ele arregaçou o tênis na frente. Aí eu peguei esse daí, né, que esse daí tá bom. Aí tá aqui a mochila do Miguel, e a gente já tá indo já, ó, tá comendo bolacha ali, ó. E aqui tá minha bolsa. O mozão também vai, o mozão tá de folga. E é isso. E vamos embora. Né, mãezinha? Uhum. Tá gostando da tarde? Tá? Tá gostando? De ir pra escola agora? À tarde? Ah, tu nunca gosta. Tu nunca gosta. Uhum. Então vamos embora. Melhora. Vamos embora. Abre aí, Moca. Leva aqui, Miguel. Tchau. Tchau, meu amor. Vai com Deus. Miguel já foi. E agora, Gael. It's been 4 weeks since you called. And I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? Dá a mão pra mãe. Não, eu já sei. Já sabe? Ai, que lindo! Vamos embora, que nós já tá atrasado. Mãe. Oi. Ó, você pode ficar uma mochila da Nike pra mim? Eu vou ver se eu acho, tá bom? Tá bom. Tudo agora é Nike, né, Gá? Aham. Então bora. Tchau, meu amor. Um beijo. Tchau. Prontinho, gente. Criança na escola. Primeiro eu deixo o Miguel. E depois eu venho e deixo o Gael. Porque o Gael fica mais próximo de casa, né? E o Gael, acho que até 1h15 ele tá entrando. Então eu acho melhor assim.
E é isso, gente. Agora bora. O solzinho hoje saiu. Tá gostoso, né, amor? Temperatura bem agradável. Gostoso. O marido hoje tá de folga, né? E ele tá aqui no volante, aqui, ó. Bom dia, pessoal. Tamo junto aí, mais uma vez. O marido tá um pouquinho abatido, gente, porque hoje ele dormiu bem pouquinho. Dormiu o quê, amor? Duas horinhas? Vai. Dormiu duas horinhas e a gente que trabalha aí, as pessoas que trabalham à noite, né, é complicado. Mas se você durma, né? Mesmo que você durma o dia inteiro, não é... Mesmo que você durma o dia inteiro, não é suficiente, né? Eu já trabalhei à noite, eu sei como é que é cansativo, é estressante, né? Mas ainda mais ele que trabalha 12 horas. E é isso, gente. Aí eu vou mostrando aí pra vocês aí, conforme a gente for fazendo aqui na rua, eu vou gravando aí pra vocês, tá bom? Chegamos aqui, gente, no estacionamento, já deixamos o carro ali, ó. Pegamos já a blusa de frio, porque vai que tá frio, né, amor? O nego até colocou a blusa já. Cheguei aqui no Amarinho Fernandes, gente, onde tá fazendo o quê? Eu vou vim comprar barbante, pra mim tá fazendo tapete, sabe? Tapete de banheiro, tava vendo no YouTube como é que faz. Aí eu vou tentar, né? Aí eu vou comprar aqui uma duas cores, mais ou menos. Vou levar cru. E eu vou escolher outra corzinha, né? Pra mim tá fazendo os detalhes do acabamento. E olha só, tá aqui, ó. 14,50 da Euroroma, ó. Acho que é barbante 8. Aqui tá o 6. Eu vou estar levando do 6. E ele tá o mesmo valor, ó. 14,50. É 610 metros. Aí tem essas várias cores aqui. Aí tem maior também, ó, de 1,8 kg, tá R$43,90. Aí eu vou escolher aqui o cru. Eu sei que eu vou levar, né? Mas aí eu vou ver se a outra corzinha. Eu vou ver se tem cru dele assim, ó, maior. De 1,8 kg, sabe? Eu acho que não vai ter, não. Só vai ter colorido, ó, de linha 6. Vai ter a 8. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Aí eu também já vou ver a agulha, né? E é isso, aqui tá valendo super a pena. Na Shopee tá mais caro, tá R$20. Aqui tá mais em conta, no Amarinho Fernandes. Achei aqui, ó, o cru, a linha 6. Eu vou estar levando uma para experimentar. Vou levar uma, qualquer coisa eu venho pegar mais, né? Aí eu vou escolher uma outra corzinha para dar os acabamentos. Eu tava pensando aqui, ó, nessa corzinha aqui, ó, bege. Ó, cru com bege. Fica bonito, né, amor? Ó, para dar os detalhes. Vou ver aqui outra corzinha. Vou levar três cores. Escolhendo aqui as agulhas. Pode passar. Agora eu vou escolher aqui as agulhas. É 3,5, né? Aqui. A agulha que eu vou precisar é de 3,5 para essa linha de 6. Vou ver aqui. Aí eu mostro para vocês qual foi que eu escolhi. A moça me orientou aqui, gente. Ela pegou para mim essas três opções aqui, ó. 3,5, ó, 3,5 o número da agulha, né? Só tem só essas três opções. Aí essa aqui tem essa daqui que tá, é mais em conta, ó, 2,40. E essa daqui de 17,50. E essa outra aqui de 14,90. Vou ver qual que eu vou levar aqui. Achou? Não, mas não é do baixo, amor. Ah, tá. Não, leva esse dourado mesmo. Aí, ó. É. Ari tá aqui escolhendo os carrinhos da Hot Wheels pro Gael. Vai levar um, né, amor?
Tá vendo se acha do Batman, que ele gosta. Ele achou esse aqui dourado. Nossa, aqui. Ele queria preto, ele mas infelizmente não. É. E ele tá 15,70. É impossível gravar aqui. Tem as cartelas, mas acontece que nas cartelas. As cartelas não tem o do Batman. Ah. Leva esse mesmo dourado, ele gosta. Tem bastante, mas. É. Aí tá aqui as coisas. E vamos ver. É só isso mesmo, né, amor? Que nós vamos buscar? E vamos embora. Tava precisando de outro varal de chão. E aqui tem, olha, gente, tá com preço bom. Mesmo preço da Shopee. Esse aqui é o maior, né? É de 1 metro e. Deixa eu ver. Deixa eu ver quanto. Ó, é 1,74 m. Ele é o maior de todos. E ele tá R$129,90. Aí tem aqui o menor, que é igual o meu que eu tenho. Tá R$109,90. Ficou muito bom esses varal. Cadê? Carregou lá? Ó, só o tamanho desse, a largura bem largo. Tem aqui essa molheira, tá R$9,50 da Lior. Olha só. Temos também esses potinhos de tempero com a tampa de rolha. Olha só que gracinha, gente. Tá R$4,70. Tem esse aqui de 200 ml. Tem desse daqui, ó, de 250. Esse aqui, ele é mais gordinho. Tem dos menores também, que tá R$2,99 cada. Acho que é acima de 6 peças. Olha só que gracinha. Lembrei da minha amiga Ellen, que ela tava querendo comprar. E também temos aqui, olha, gente, esse galheteiro aqui, R$8,50. Olha que gracinha. Lindo, né? Maravilhoso. Aí tem desse. Esse aqui é de 230 ml, é da Lior. Tem esse aqui também, ó, que é o pequenininho. Ele tá R$5,50. E os potes herméticos aqui, é muito bom esses potes, 640 ml, tá R$11,99. Ele é de vidro, muito bom, né? Tem também essas aqui, ó, travessa com tampa de bambu. Olha, gente, que perfeita! Tá R$24,99. Tem dessa quadrada e tem da redondinha também, olha. Que maravilha. Tem fechamento hermético. Ah, é hermético? É, ó. Fechamento hermético. Tá... Ah, é verdade, ó. É. Veda bem. É. Você tem dela? Tenho. Tem? Aham. E tava com preço bom, né? O ruim é só que você não pode deixar ela molhada. É, né? Tem que tomar cuidado pra não mofar. E tem essa daqui também, as menorzinhas. Tá R$14,00. E 99. Olha só, gente, que graça. E tem a menor ainda. Tá a menor, tá 9,99. E tem a retangular também, ó. 17,90. Maravilhosas. E temos também mop aqui, ó. Mop giratório. Tem esse da morte, tá R$59,90. E esse daqui também, que ele tá R$49,90. E olha o que eu achei aqui, gente. Olha, é 12 potes. Esse aqui é um porta-tempero giratório, ó. Ele é todo preto. Olha que coisa linda. E olha o preço. R$49,90. Nossa, super em conta. Maravilhoso. Olha só, que lindo. Amei, se eu não tivesse, eu levava. E deixa eu ver aqui. A tampa, ó, é vidro. E é vidro. Tem aqui essa parte aqui, ó. Deixa eu ver. Você desrosqueia, né, ó. É porque com a mão só é ruim. Olha, gente. Ó, tem assim, pra cair o temperinho. Deixa eu ver se tem mais. Ó. Tem a regulagem, ó. Tá vendo? Tem essa parte que é mais pra cair menos, né? Aí aqui você regula. Gente, perfeito! Lindo demais! Eu amei! Olha, tá a bancada linda! Maravilhosa! Ai, caindo! Caindo as coisas aqui!
marido foi lá ver ali o preço desse pacotão aí do tapetinho higiênico, né, pra bebê, pra nossa Amora. Ele tava vendo aqui uns brinquedinhos também. Essa galinha aqui, ó. Ó, R$2,90. E tem a maior, tá R$8,50. Ai, ela vai amar. Tem essa outra também aqui, ó. Menor. Ó, esse. R$1,50, R$71. R$71? Compensa? É, eu acho que compensa. R$65? Acho que compensa, né? É, por 50. Então a gente já, é bom que a gente já leva. Porque esse aqui com 30 tá 60, ó. É, é verdade. Melhor levar esse daí mesmo. Tô aproveitando. Vamos levar aqui, essa, né? Daí, é. Ou tem esse outro aqui com 30, eu vou ver quanto tá isso. Segura aqui, ó. Vai lá ver. Vai lá ver quanto que tá o de 30. E esse daqui, o de 7 unidades, esse daqui não vale a pena não, é muito caro. Tem que comprar já grande. Já grandinho. Prontinho, gente. Já estamos indo embora. Vamos passar ali na loja que eu quero comprar um pijama pra Gael pra escola. E o marido quer com a chuteira também pra ele. E agora a gente vai lá passar na loja. As comprinhas já tá aqui, ó. O marido tá aqui. Nós nem almoçou ainda, né, moço? Não. Nem almoçamos. Vamos cuidar logo aqui pra ir embora pra casa. É aqui, moço. É, a menina que atendeu nós aí aqui, não. É aqui? É. E a chuteirinha, você tava vendo a topper, tinha um isso, também, 38, né? Isso, aí você pega um lá, pega dois modelinhos pra gente ver. Aí você, qual que você achou mais bonito? É pra ele jogar na escola. E escolhe, na rua, né? Escolhe uma cor bem chamativa que eles gostam, né? É, eu vou lá pegar pra você. Pega lá, 38, é 37, 38, é. Né? 37, 38. Pegar, paramos aqui na loja, escolher aqui a chuteira pro gato. Pro lugar não, pro Miguel. Qual é, amor? Olha, aquela ali, ó. Essa daqui tá bonita, ó. Essa é, laranja. Ela vai pegar ainda. 129. Essa, olha, essa daqui também. Só que essa daqui é pra campo, será? Que é campo? É. Não entendo nada disso, não. Mas aquela laranja tá bonita. Bom, Miguel, eu gosto de verde, né? É. Mas a laranja tá bonita. Ah, essa daqui, ó. É, essa, essa aqui, né? É, essa laranja ali. Essa aqui, ó. É. Limona, é, essa daí mesmo. Tá bonito, essa daí, aqui ó. Também tá, ó. Mas essa daqui já tem os negocinhos. O que? Os caroços? É. Não, mas ela também tem, pô. Isso aí é essa daí mesmo. Mas essa daqui é pra campo, não é? É não, é pra, campo. É pra. É pra jogar na escola lá. Será? Escorrega muito, é. As duas aí, 130, tá bom. É, essa laranja tá linda. Aí tem até pro Gael também. 119. Ah, tá lá, tá mal. Vamos comprar pro Gael, ele pra ele jogar fora. Não, ele não joga não. Ele joga fora. É. Olha que linda essa daqui, ó. Acho que é do Homem-Aranha. Essa vermelha ali, ó. Acho que é do Homem-Aranha. Nem tem número pra ele. É, aí tem a vermelha e tem a preta. Viu? Mas essa daqui, ela, essa tá bonita. Essa daqui, ela dura bastante, né? É 38? 38. Ai, que linda. Que linda. Deixa eu ver a branca. Mas essa aqui é boa, que ela é colorida, né? É. As criançadas agora gostam de colorida. É. Aqui também branca. Segura. Oxe, segura bem, pô. Segura. E se ele for jogar na rua, rala isso aqui. É, né? Isso. Então aí dá pra usar. Assim, tá né? Ótimo. Filé, eu vou levar. Paramos aqui no lojão do Brás para ver os pijamas aqui pro Gael, né? E estamos escolhendo aqui, ó. Tem que ser tamanho 6. Olha esse que bonitinho, brilha no escuro. Essa estampa aqui brilha no escuro. Desse daí não tem não, amor? Você gostou? Oi? Esse daí não tem não, amor? Tamanho 8 também, ó. Tem que ser tamanho 6. Esse aqui tá uma gracinha, o marido quer levar desses coloridos. É, pô, eu gosto de coisa colorida. E ele tá R$46,50.
Tem o 4. Moça, que esse 4 não dá, não? Sim. Ele é pequenininho. Mas esse aqui é grande demais, né, amor? Tem que ser o 6, porque senão vai perder logo, né? Deixa eu ver. Bora? Não esqueceu nada não, né? Não. A gente viemos pra comprar só uma linha, viu? É, foi só uma linha. Ai, Deus. A nossa saída é sempre assim, meu bem. Vamos embora agora, gente. Segura! O estacionamento agora é lá embaixo, né? É. Ela... Menos 2. É. Ela deu um negócio pra validar deu. Aqui. Deu. É aqui que eu pago o estacionamento? É. Já estamos em casa, já chegamos até o quê? Uns 20 minutinhos, né? Nós não paramos nem pra comer na rua. Então, hoje a gente não almoçou, a gente passou na padaria, compramos pão, né? E eu acabei de montar ali uma mesinha ali pra gente tomar café. Tô até fazendo um cafezinho pra gente tomar. Porque já é o quê? Quase 6 horas da tarde, gente. Saímos aqui era 1 hora. E olha a hora que a gente veio chegar. Quase 5 da tarde. Então eu tô fazendo ali um cafezinho, né? Com pepão. Daqui a pouco eu mostro pra vocês lá a mesinha, tá? E é isso, gente. Aí eu vou ficar... vou fazer só a janta mesmo, né? E é isso. Vou virar aqui. Já vou mostrar pra vocês, tá bom? E olha... o café aqui já tá esquentando aqui, ó, porque eu tenho um costume de passar o café, gente, e ter que esquentar de novo, sabe? Porque pra mim, se eu botar diretamente na garrafa, pra mim fica frio o café, e eu não gosto. Eu gosto do café pelando, então eu já coloco aqui, ó, ele bem quente, sabe? E já adoçado também, né? Aí eu saí, na hora que eu saí, eu tinha limpado a casa todinha. A casa tá toda limpa, graças a Deus. Lavei garagem. Tá tudo bem limpinho. E agora a gente vai tomar o nosso café. E daí eu vou mostrar pra vocês lá. A mesinha que eu montei e o que eu comprei, né? Pra gente estar tomando café. As crianças ainda não chegou da escola. Miguel já tá... Peraí, deixa eu apertar aqui. Pronto. Miguel tá chegando já. Gustavo já foi buscar eles. Ele, né, que o Gael é o tio da perua traz. E olha, gente, passamos na padaria e compramos aqui, ó, pão francês. Essa Vanderleia aqui que chama, né, que é com coco, ó, Vanderleia. Aí compramos aqui também, ó, esses pãozinho aqui doce, que ele é recheado de doce de leite. Aí eu peguei 3, 2 rosquinhas. Aí aqui eu coloquei a garrafa de café, que por sinal eu tô amando ela, é linda. E margarina, meu requeijão. Aí coloquei só 2 xícaras aqui, ó, pra mim e pro marido. O marido tá ali, já vendo os carrinhos, né? Escuro assim, porque a luz tá apagada, já tá escurecendo, ó. E ali tá as comprinhas, gente, que a gente comprou. Aqui depois eu mostro pra vocês, tá bom? E cadê a Mora? A Mora? Cadê a Mora? Amora, cadê a Amora? Olha a Amora aqui, gente. A bonita, vocês não sabem. Ela tá subindo a escada todinha. Tá subindo a escada. Olha a Bela ali, fiscal. Ela tá subindo, gente. Vocês acreditam num negócio desse? Né, menina? Ela só sobe, ela não consegue descer. Ela fica lá, ali na beira da escada, olhando pra gente. You're watching me steady, I know. Wondering why. So hollow, you're showing me all of your best, while I'm giving you what I got left. I got concrete walls, got concrete walls. Hold me tight, don't let go, but I don't think I'm gostando aqui, né, moço? Desse pãozinho aqui, ó,
Gostoso, né? Recheado com doce de leite. Olha só, gente. Eu ainda não comi, não. Doce de leite. É muito bom. Coco. E coco por cima, ó. Por baixo, amor, também, ó. Tem um monte embaixo. Ah, é? Olha só, embaixo. Tudo bem molhadinho. Delícia. Com coco. Vou comer um pão de sal agora. Eu gosto de comer com requeijão. Pãozinho de sal. Bom demais. Tava com fome, né, amor? Uma delícia. Tava com fome? Queria comer alguma coisa salgada, mas infelizmente não achou. Porque nós moramos meio difícil. Mas pegou trânsito também, né, amor? Pegamos um trânsito danado. Preferimos vir logo embora. Por causa das crianças, né? Pegar na escola. Mas tá bom. Delícia, hein? Um minuto. Pegou quanto? Três? Eu vou deixar um pro Gael, você come. Gael não come. Miguel. Posso ser que o Miguel coma, mas ele não. E olha só, gente. Tapetinho higiênico dela. Serve pra ela deitar. Olha. Tá brincando com a galinha. Né, Mora? E a Bela fica só de olho. Olha só. Né, mãe? Ei, Mora. Olha, gente, eu vou entregar agora pro Miguel ver. Ó, ele tá até ali esperando, que ele já tá indo brincar, né, Miguel? É. Tá brincando na rua. Miguel aqui é badalado. Né, mãe? Badalado? Ó, isso aqui é seu, ó. Abre aqui. Abre de frente pra menina ver. Ó, vamos ver, né, galera? Vai, pega ali a primeira caixa. Vamos abrir. Mentira. Uma chupeta. Gostou? Amei. Olha aqui, gente. Que linda. Olha, gente, ele pegou essa laranja. Olha só. Gostou, mãe? Gostei. Número 38, gente. Vocês acreditam? 38. O papai que escolheu, Miguel. Sério? É. E olha. Meião? Meião. É. Meião. Di, mãe, tá gostoso essa galinha? Tá gostoso, mãe? Tá gostoso? Tá? Tá gostoso, Mora? Tá, minha coisa fofa? Miguel já colocou. Olha só, gente. Gostou, Miguel? Amei. Ficou bom? Ficou confortável? Uhum. Ficou? Uhum. Olha só, deixa eu mostrar de pertinho. A Mora aqui já tá comendo. Olha só, gente, que coisa linda, né? Eu escolhi essa, com laranja porque eles gostam dessas cores que chamam mais atenção, né? Então tinha essa daí, laranja, e tinha a branca, como eu mostrei. Mas a gente preferiu trazer essa cor aí, ó. E é isso, meu amor. Chuteira aí, ó, pra jogar bola, pra ir pra escola, dia de educação física. Amanhã. Né? É amanhã? É. É dia de quinta agora? É. É? Ah, é. É isso aí, estrear. Vocês viram aí, gente, a felicidade do Miguel ganhando a chuteira, né? E agora eu vou mostrar o que a gente comprou pra ele, tá? Miguel tava precisando de roupa, então a gente comprou roupa de frio, blusa de frio. Calça, né? Eu ia trazer de moletom, só que aí eu preferi trazer jeans, que eu já vou mostrar pra vocês, tá? E primeiro eu vou mostrar, gente, essa cartelinha aqui, ó, que o marido comprou, tá vendo? Da Hot Wheels pro Gael. No total vem quanto? Seis ou cinco, amor? Cinco. No total vem cinco. Ele é da Velozes e Furiosos, ó. Velozes e Furiosos, da Hot Wheels, que ele gosta, ele ama esses carrinhos, gente. Ele prefere esses carrinhos do que aqueles carrinhos grandes. Né, amor? Ele gosta. Então, ele comprou essa cartelinha aqui com 5, ó, que ele achou escondido lá, não foi? Foi. Achou escondido lá, porque o povo compra, viu? E é coisa boa, né? Então, ele comprou esses 5 aqui e comprou esse outro aqui também, ó. Da Hot Wheels, esse douradinho aqui, olha só que lindo. É do Batman. É do Batman esse, ó. Ele tá querendo, porque querendo é carrinho do Batman. Ele já tem 3 e agora mais um que o marido comprou. Só que esse aqui, ó, ele é dourado. Ele vai amar. Vamos ver a felicidade dele. E compramos também o pijama. O pijaminha, né, pra ele ir pra,
pra escola amanhã, porque amanhã vai ser o dia do pijama. Então, pediram pra ir com eles com pijama, né? Então, compramos esse daqui, ó. Bem colorido, o marido escolheu, deixei ele escolher. E o meu negócio é mais neutro, o marido já é mais colorido, mais com cor. Então, ele pegou esse aqui, ó, tamanho 6. Tava R$46,50 esse pijaminha. O pano é muito bom. Ó, esse aqui é a camiseta. Olha só que bonitinha, né? É malha, é fresquinha, não é quente. E amanhã ele já vai estar usando. Eu trouxe, gente, a papete, ó. A papete do Homem-Aranha, né? Ele é do tamanho 27, 28, esse daqui. E ele tava R$29,99. Aí eu comprei, ó, já pra ele ir amanhã, né? Usar esse aqui e esse aqui, ó. Pra... Aí põe uma meinha, né? Se ele quiser, pra ficar mais confortável. Então, já pra usar amanhã. Lá na escola. Espero que ele goste disso daqui, viu? Agora, pro Miguel, olha, eu comprei duas calça jeans pra ele, que ele também tava precisando, né? Pra sair, também pra ir pra escola, ó. Aí eu comprei essas duas, cargo, né? Que fala, ó, essa estampa aqui, azul mais escuro. Essa daqui, o tamanho é 16, que eu preferi comprar um pouco maior, ó. Tem dois bolsos na lateral, um aqui e outro aqui, ó. E tem atrás também, ó. Super bem bonitinha. Quando eu vi, eu falei, nossa, é a cara do Miguel. Então, comprei essa daqui, ó. Calça cargo, né, que eles gostam. Aí, marido viu lá também. Ai, eu paguei R$88, gente. Olha, do preço de uma calça de um adulto, ó. R$88 lá no lojão do Brás. Aí eu comprei também, olha, essa calça, o marido escolheu essa calça aqui, não é cargo também, ó, com dois bolsos, a Mora tá aprontando ali, ó, esse bolso aqui na lateral, do outro também, ó, esse aqui é no jeans mais claro, né, que ficou, que é linda também essa corzinha, e a mesma coisa, ó, tem bolso atrás, bolsinho na frente, e foi, deixa eu ver, essa aqui foi mais cara, essa aqui foi R$89, olha, R$89. Essa aqui, agora eu vou mostrar as blusas, que na verdade foram, ó, quatro blusas, né? Compramos essa daqui, ó, que tava com preço muito bom. Essa daqui, acho que é laranja, ela tem capuz, olha só. E ela é do tamanho 16 e nós pagamos R$30, gente, R$30. Nessa blusa aqui, ó, que eu achei que ficou, achei bem linda e boa também, ó, flaneladinha, tá vendo? Então, a blusa tava tudo na promoção, tamanho 16, então compramos essa daqui, ó, pra ele também, né? Que ele tava pelado de blusa de frio. Compramos essa outra aqui também, olha só, tamanho 16 também, essa daqui... Ela é, não tem zíper, né? E nem tem capuz. Ela é simplesinha também. Ó, flaneladinha também, ó. E a gente pagou R$30 também. R$30 nessa daqui, ó. Eu achei que o precinho tava muito bom. Por isso que a gente aproveitou, sabe? Compramos essa outra aqui também, ó. É quase a mesma cor, né, gente? Só tinha essas cores assim, então eu aproveitei, ó. Essa aqui é laranja, ou é terracota? É terracota, né, Miguel? É. Terracota com azul marinho, ó. Bem bonita. Tamanho 16 também, gente. Temos que aproveitar, né? E compramos essa outra aqui também, ó. Só que essa outra aqui, ela é de zíper. Ela é de zíper e não tem capuz, mas ela tem esse... Esse desenho aqui na manga, ó. Bem bonitinho também. E é tamanho 16. E a gente pagou R$29 também, gente. R$29. Então, eu achei que valeu super a pena, sabe? E eu gostei muito das roupinhas que eu comprei pra ele. E é isso. Aí, a gente comprou lá no Marinho Fernandes também, ó. Esse pacotão aqui de fralda pra Amora. Com 30 unidades. Foi R$39 e foi bom. Foi R$39, ele acabou achando mais barato lá, então a gente acabou trocando, ó, 30 unidades por R$39. E agora, gente, eu vou mostrar pra vocês
as linhas, né, que eu comprei pra mim tá fazendo o meu tapetinho de barbante, né? Então eu comprei, ó, essas duas cru, olha só, essas duas cru, e ela tava R$14,50 lá, como eu mostrei pra vocês, ela é 6, ó, a espessura da linha é 6, então eu comprei duas cru, e ela é dessa marca aqui, ó, da Euro Roma, é muito boa, né, essa marca. E eu peguei também outra, de outra cor, ó. Aí eu peguei essa corzinha aqui, ó, é um bege, tá? É um bege e é 6 também, ó, pra dar os detalhes, né? Então eu preferi comprar uma só colorida e duas cru, porque a cru é a que usa mais, né? Que agora eu vou tentar fazer, né, gente, esse tapete, terapia. Quem aí faz, gente, mexe com isso? Crocheteira, né, que fala. Então peguei essa aqui da cor bege, da Euro Home. E peguei também esta agulha aqui, ó. Essa agulha, que ela é 3,5. Olha só, 3,5. Eu peguei mais a simplesinha mesmo, que ela tava 2,40, ó. Essa daqui. Aí qualquer coisa, né, se eu não ver que tá machucando, aí eu vou lá e compro outra, porque as outras tava bem mais cara. Então eu preferi comprar essa daqui, ó. Mais em conta mesmo. Então é isso, gente. Essas foram as comprinhas, né, que a gente fez. E é isso. Daí eu chegar, eu vejo se eu consigo mostrar pra vocês aí a reação dele, né, vendo o carrinho da Hot Wheels. E olha quem chegou, meu estudante. Acabou de chegar o estudante. Ô, Gá. Quê? Papai comprou um negócio pra você. O quê? O que, que você acha que é? Tira esse negócio daí. Deixa. Cadê, amor? Porque ela tava com ele na boca. Ó. Solta isso aí. Cadê, amor? Acho que tá aqui, ó. Vê aí. Fecha o olho. Fecha o olho. Fecha o olho. Fecha o olho. Aí, deixa eu fechar o olho. Solta. Você colocou aí dentro, amor? Tá fechado. Tchan! Olha, amor, tá procurando mais. Olha lá, vai lá, vai ver o tamanho. Fecha o olho, fecha o olho. É o que isso aí, Gael? Um carrinho da Hot Wheels do Batman. Do Batman? Fecha o olho, fecha o olho. Abre o olho. Tchan! Vai lá, mãe, mamãe. Mamãe já viu. Eita, mãe. Você gostou? Sim. Ai, olha aqui. Você gostou, meu amorzinho? Sim. Você gostou? Chegou, gente, o estudante. Ei, amor. Ei. Cadê a mamãe? Coisa linda. A felicidade, gente. Marido... Ele quebra, mas marido não tem jeito. Vai lá e compra, gente. Vai lá e compra. Porque também se não comprar, quem vai dar, né? Né, mamãe? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Esse é o do Batman? É. É? Vou abrir. Miguel, abre aí, Miguel, pra ele. Opa, eu vou. A gente não compra pro Miguel, porque o Miguel já não brinca mais com essas coisas, né, Miguel? Né? Fala que eu sou um hominho. O negócio do Miguel agora é celular. É o que, Miguel? É. Celular. Qual é o jogo? Free Fire, né? Roblox. Roblox. Até o Gael também é Roblox. Futebol. E é isso, gente. O bebê amou. O bebê adorou, né, Gá? Você gostou, meu amor? E a Amora comendo o pé dele, olha lá. Toda feliz que ele chegou. Vai. Nega safada. É a nega safada. Ei, nega, peta. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Olha como que ficou lindo no pé dele. Olha, você gostou, mãe? Ó, mãe, ele colocou com meia. Deixa eu ver, a Mora não deixa eles. Tá matando a saudade. Para, você vai pisar nela, Gá, vem. Olha, ficou bem bonitinho, ó. Eu gostei. Você gostou, Gá? Vai pra escola.
Você gostou? Sim? Sim. E a Amora tá tocando terror aqui, ó. Olha as Amora. Olha a galinha dela ali também. Esqueci de mostrar a galinha. O mozão comprou pra ela, ó. Já comecei aqui, ó, fazer o preparo aqui, que eu vou fazer uma sopa pra a gente jantar. Aí aqui, o que eu coloquei, ó? Coloquei alguns pedacinhos de carne, ó, tem até gordurinha. Triturei alho, cebola e pimentão, né? Aí tá, já dourou aqui, ó. Então agora, eu vou estar colocando aqui, batata, cenoura, e isso aqui é batata doce, tá? Essa outra aqui. Aí eu vou estar acrescentando aqui, ó. E já colocar os temperos já pra colocar na pressão. Agora falta só acrescentar aqui os temperos, porque sopa é rápido, fácil, né, gente? E nutritiva também, porque tem bastante verduras, ó, legumes. Vou acrescentar agora os temperos. Ó, posso estar colocando colorau. Aqui eu tenho, ó, tempero baiano. Vou colocar também pega-marido. Acho que é só. E eu vou colocar também um pouquinho de açafrão. Ó, gente, então ficou assim, olha. Bem com cor, né? Deixa eu fazer pra ficar mais fácil. Agora, eu vou estar colocando um caldo quinoa aqui também, de sabor carne. Triturei assim, ó, pra ajudar a dissolver um todo, tá? Agora eu vou estar colocando este temperinho aqui, ó, sabor a mim. Pronto. Pega a água ali pra mim, Miguel. E agora, ó, tá colocando água. A minha água já tá quente, que eu prefiro, porque adianta o processo, né? Eu gosto de colocar bastante água, porque na pressão, a água evapora bem rápido. Então, vou colocar até mais. Vou colocar mais um pouquinho de água. Ó, agora tá bom. Aí eu vou deixar aqui, colocar a pressão, o sal, depois eu acerto. Então, tá. Já coloquei aqui, gente, olha só, o macarrão. Só que acontece, eu coloquei dois tipos de macarrão, espaguete e esse aqui, ó. Acho que é Ave Maria, ou é Padre Nosso, eu não sei. Os dois é igual, né, só muda o tamanho. Aí eu coloquei aqui, ó, já tá começando a cozinhar. E é isso, gente, a gente tá cheio de fome, ó, que delícia. Vai ficar bom, hein? Ó, isso aqui é a gordura da carne, porque eu não coloquei nada de gordura, mas como ela tava gorda, então ela ficou assim, ó. Daqui a pouco tá pronto. Aqui eu não ponho a pressão, não. Eu já acertei o sal, tá ótimo de sal. E a nossa sopinha aqui já ficou pronta. Olha só, gente, que maravilha. Tá deliciosa. Coloquei aqui com coentinho também, ó. Olha só. Agora nós vamos jantar, encher o nosso buchinho, né? Pra podermos tomar banho e dormir, né? E é isso, gente. Olha só, fiquem com essa sopa aqui, ó. Maravilhosa. Quem aí gosta de sopa? Delícia. Estão servidos?